reunião na Secretaria de Segurança Pública, o secretário Maurício Barbosa e o prefeito de Salvador, João Henrique, acompanhado de secretários municipais, discutiram ações ligadas ao programa Pacto pela Vida do governo estadual. O objetivo é integrar atividades de segurança à prestação de serviços públicos. A primeira localidade a ser beneficiada é o Calabar. A prefeitura veio aqui através de 5 secretários municipais, vários dirigentes de órgãos, autarquias, fundações, a Guarda Municipal, a Transalvador, a Limpurbe. Nós queremos trabalhar em fina e perfeita sintonia com o governo do estado. O Calabar, já ocupado pelas polícias civil e militar, é o primeiro a receber a base comunitária de segurança. O clima está muito bom. Ontem à noite nós estivemos lá e a população toda, né, assim, de uma forma muito paciente, aceitou a polícia e agradeceu pela polícia estar lá. O Disque Denúncia já recebeu mais de 150 informações preciosas para a gente, para que a gente exclua e tire definitivamente os marginais daquela comunidade.